É, último dia de Barra Grande, aqui na Península do Maraú. Olha que igreja, olha essa preciosidade. Essa igreja de 1952, olha que gracinha. E não é só a igreja que é uma gracinha, não. Olha essa pracinha aqui de Barra Grande, que coisa mais linda. Último dia de Barra Grande, como deixar essa maravilha aqui? Último dia, gente, banhada pela Baía de Camamu ali, uma delícia, praia logo ali, puxa vida, como deixar Barra Grande, gente? Como fazê-lo?